gente, bem-vindos aí ao meu novo canal, Cássia Pode, né? Eu falei que aqui eu vou trazer um conteúdo diferente do que eu trago no canal Uma Palestrina. Então, como vocês me pedem muito react, estou eu aqui, vestida de verdão, sempre, para acompanhar essa final entre São Paulo e Flamengo. E aí, torcedor, quem é que leva essa taça? Bom, vocês já sabem aí qual é a minha preferência, né? Mas quem ganhar, ganhou. Não é o Palmeiras que está lá, então a gente fica tranquilo. Qualquer um que perder, a gente vai zoar, né? Se o São Paulo perder, a gente zoa. Se o Flamengo perder, a gente zoa também. Essa é a posição de hoje do torcedor do Palmeiras, né? De estar acompanhando essa final aí de Copa do Brasil. Se inscreve no canal, ativa o sininho, que eu vou postar muitos conteúdos aqui como esse. Então, se você está chegando no canal e não conhece aí, dá aquela força, tá bom? Aqui, como eu falei, não vai ser só verdão. Bom, gente, o jogo começou aqui, ó. Eu tava pensando aqui, vendo, né, a festa ali da torcida do São Paulo no estádio. E assim, o torcedor rival, ele quer mais que eita lasqueira. Nossa, você é muito burro, Pedro! Você vai chutar em cima do goleiro, cara! Pô! Então, enfim, torcedor rival normalmente não tem dó de ninguém, né? Ninguém nunca teve dó do Palmeiras, a época que o Palmeiras ficou aí anos e anos sem conquistar título, o torcedor rival queria que a gente se afundasse. Então é o mesmo sentimento do torcedor do Palmeiras. Mas assim, o São Paulo fez uma campanha até aqui muito boa. Como eu falei, tirou o Palmeiras, tirou o Corinthians, ganhou o primeiro jogo do Flamengo. Então, assim, teoricamente, até esse exato momento, o São Paulo merece. Mesmo o torcedor do Palmeiras não querendo, mesmo o torcedor do Corinthians não querendo, enfim, qualquer outro rival aí não querendo o título do São Paulo. Agora, pode ser que chegue hoje e o Flamengo faça um jogo excepcional e também mereça ganhar. Porque, gente, futebol é assim. Mas, enfim, vamos ver aí o que esse jogo nos reserva hoje. Por enquanto, dois minutinhos, a posse de bola é do Flamengo. Eu já imaginava, né, que o Flamengo fosse ir pra cima. Aliás, é o Flamengo que precisa do resultado, né? Gente, hoje o Flamengo tá contando com a presença do Arrascaeta, né? Que é meio time do Flamengo pra mim. Então o jogo provavelmente é pra ser outro, né? Arrascaeta, tocou por dentro. Pedro, pode até bater. Gerson vai chegando ali na direita. Prendeu, devolveu. Olha o Arrascaeta como ele abre o jogo. Só fez errado agora, filho. Na mão do goleiro não, né? Vixe, o Arboleda machucou o palmeirense. O medo de perder tira a vontade de ganhar. É o jogo do São Paulo e do Flamengo até agora, 17 minutos. Fez? Você não fez! Você não errou esse gol, cara! Você não errou esse gol, a bola ainda tá viva. Você não errou esse gol, Gerson. Vocês não querem ganhar não, cara. Vocês não querem não. Nossa, que tabelinha, cara. Você demorou demais, Gerson. Você demorou demais, cara. Ficou com a bola ali meia hora. O Arrascaeta entrando. Vocês estão deixando o São Paulo gostar do jogo, hein, Flamengo. Se tomar um gol, vocês não tiram mais, não. Não tira mesmo. Nossa, o Calleri passou. Passou beijando a bola. Cara, essa defesa do... Eita, pega! Caraca, quase que o Wellington Rato faz um golaço, velho. Se ele pega um pouquinho melhor... Pra vocês verem, né? O Flamengo tava muito melhor no jogo até agora. Essa foi a melhor chance do São Paulo, inclusive. O Flamengo não jogou lá no Maracanã no primeiro jogo. O Flamengo tá jogando aqui no primeiro tempo. Vamos ver agora. Pedro, você só cai, Pedro. Foi nada, só cai, cara. Só cai. Enfim. Mas a melhor oportunidade foi essa do São Paulo. O Flamengo chegou umas duas, três vezes com perigo, mas não foi tão perto do gol quanto esse chute do Wellington Rato. Fez uma, hein, Pedro? Vai fazer merda agora, Pedro? Nossa, ia ser um golaço também! Caraca, velho. Tá certo, tem que arriscar. Gol! Gol! Flamengo fez.
Eita, que agora o chicote estrala. Que agora, agora o jogo esquentou. Agora o jogo esquentou. Eita, eita, eita. Gerson pode até bater, trouxe pro pé esquerdo. Aqui, Gerson, acho que ele tava impedido. Ah, vocês perdem a bola também, pelo amor de Deus, que é uma brincadeira, viu? Nossa, mas que golaço do Nestor. Olha o jeito que o goleiro do Flamengo saiu também, cara. Brincadeira. Que golaço do Nestor. É, gente, segundo tempo promete, hein? Ainda bem que não é o Palmeiras. Não vou sofrer, ainda bem, ainda bem. Nossa, gente do céu, que joguinho feio esse segundo tempo, de verdade. O São Paulo satisfeito e o Flamengo parece que também. E vem Gabigol para tentar salvar aí esse time do Flamengo, né? Gente, eu estou horrorizada com o futebol do Pedro. Eu estou horror... Aonde foi que o Pedro desaprendeu a jogar futebol? Não sei se é esse esquema do São Paulo e tudo que aconteceu com ele no Flamengo, mas é tenebroso. Eita, escorregou. Já entrou bem o Gabigol, já tá escorregando já. Lindo. Caraca, velho. A bola passou beijando a trave de novo, cara. De novo. Gente, sai o Arrascaeta agora, pra mim sai a melhor opção do Flamengo, junto com o Gerson, né? Agora acho que é na base da sorte e os minutos contados aí pra demissão do Sampaoli. Se o Flamengo não ganhar esse título, certeza que o Sampaoli vai ser demitido, certeza absoluta. Caraca, Flamengo, vocês não conseguem aproveitar nem as oportunidades que hoje o São Paulo não tá tão bem quanto estava no Maracanã, quanto estava quando jogou contra o Palmeiras. Olha lá, o Lucas, quer ver? O Lucas matar o jogo agora? Nossa, não acredito que o cara... o cara perdeu a oportunidade de matar o jogo, velho. Ô, oh, meu pai, Luciano. Você foi empurrado nada, cara. Você que chutou pra fora. Para. Você que chutou pra fora. Foi empurrado nada. Perdeu a chance de matar o jogo. Mas não acho que o Flamengo faça mais não, gente. Sinceramente. Sinceramente. Não adianta agora, Flamengo, bater o desespero, meu amigo. Tu teve 90 minutos lá no Maracanã e 90 minutos aqui no Morumbi. Não adianta, não adianta. Esse futebolzinho feio que vocês estão jogando aí não ganha título mesmo. Vai ficar no cheirinho de novo e ainda vai fazer que a piada aí do São Paulo acabe, ó. Parabéns pra vocês, vocês conseguiram o que vocês queriam, derrubar o Sampaoli. Parabéns, ó. Vocês são... Até nessas horas são inúteis. Inúteis. Cara, o Gabigol não pegou na bola, velho. O Gabigol não pegou na bola. Pegou agora ali, ó. Ridículo esse time do Flamengo. Ridículo. No papel adianta ter um elenco maior, mas, cara, aí, velho. Futebol é isso aí, ó. Tem que jogar, tem que ter raça. Quantas vezes eu vi o Palmeiras ganhando título na raça? Desmereceram o Palmeiras até umas horas. O Palmeiras foi lá e ganhou na raça. Esse time do Flamengo é ridículo, tá na cara, é nítido que é derrubar o treinador, até a gente que não é torcedor do Flamengo, vendo o Flamengo jogar, tá na cara. Não era mais fácil a diretoria ter demitido o Sampaoli no meio da semana aí, talvez os jogadores se abraçassem, né, e falassem, não, a gente vai buscar esse título. Aí, ó, puxa o torcedor do Flamengo que vai passar vergonha e raiva. E sabe o que eu acho? Eu acho é pouco. Eu falei que eu ia zoar independente do time que perdesse, né? Então tamo junto. Perder a bola. Nossa, olha a defesa que o Rafael fez. É, gente. É. Acho que vai ter cheirinho de novo, hein? Agora acabou. E é isso aí, e o Flamengo ficou no cheirinho de novo. Ó, Flamengo, palmas pra vocês. Vocês conseguiram acabar com a piada do São Paulo, com o Brasil inteiro torcendo pra vocês. Olha que lindo que vocês são. Parabéns, Flamengo. Nem pra isso vocês prestam, inacreditável. Se os torcedores rivais estão com raiva, imagina o torcedor do Flamengo, deve estar espumando. Mas o Flamengo gosta do cheirinho. E não adianta vir São Paulino aqui falar, mas Cássia, você tava torcendo pro Flamengo. Amigão, não seja hipócrita comigo, né? Eu tenho certeza que na final da Libertadores entre Flamengo e Palmeiras, você não torceu pro Palmeiras. Não adianta que aqui em São Paulo eu não torço pro São Paulo, não torço pro Corinthians e não torço pro Santos. Todos são rivais, né?
E o Flamengo só tá disputando título com o Palmeiras nos últimos anos, então se criou uma rivalidade. Mas vocês são inimigos e eu iria torcer pra vocês perderem até o final. Mas, sem clubismo aqui, o São Paulo mereceu o título, né? Jogou muito mais no Maracanã. É, fez uma boa marcação hoje no Morumbi. Aí, tirou... Os fogos aqui estão tão alto, gente. Tirou o Palmeiras, tirou o Corinthians. Então, assim, com todos os méritos, o São Paulo ganhando a sua primeira Copa do Brasil. É gostoso a sensação, né? Eu sei como que é. A gente já tem 4. É bem gostosinho mesmo. Tamo junto. Avante Palestra. Agora o torcedor do Palmeiras vai em busca de mais uma Libertadores pra gente ser o time aqui do Brasil que tem mais Libertadores. Tamo junto, até o próximo React.